Esta é para você, esposa, que está vivendo um relacionamento cansativo e desgastado. Vos apresentamos a Creche de Maridos. A Creche de Maridos é um empreendimento que consiste na melhora do relacionamento do casal. Você deixando seu marido passar uma tarde, um dia ou mesmo uma semana na Creche de Maridos, você vai ver uma significativa melhora no relacionamento e na vida. O tratamento consiste no ingerimento de chás gelados à base de cevada e no consumo de carnes nobres assadas. Contamos ainda com enfermeiras altamente capacitadas para o tratamento psicológico, físico e emocional do seu marido durante a estadia na Creche de Maridos. Creche de Maridos. A solução para o seu relacionamento. Você deixando seu marido passar uma semana, se não houver melhora no relacionamento, nós damos mais uma semana grátis. Conheça a Creche de Maridos, uma solução muito boa na vida. Saiu pra comprar pão e nunca mais voltou. Ela pra mim não vale nada. Hoje só como é bolacha.